justifique que total osan dollars americano rihun atus walonulu resin hat atus lima resin maka aloka ba posto administrativo tolu hanesan posto administrativo su watulari nomos posto administrativo watu karbau hodi implementa programa pendesi maluksira informasaune relata husi diretur pendesi municipio Vikeke wenhira nihalau sosialisasaun programa pendesi batinan rihun ruaruanulu ia salam administrasaun municipio Vikeke ia quinta-feira ohin. Diretur PNDES Estevão de Carvalho Hateten, orçamento iraquense halo desenvolvimento infraestrutura BEMOS, estrada Bahia Suku, num plano prioridade se coloca cada suku neve maquetan orçamento ne. Mais de 800 de tal, quando está a tal mundo para todo. Menu indicativo, né? Lá nessa hora, menu indicativo é PNDES normal. Menu indicativo, né? E a atividade todo importante é levar maca a implementar. Ida maca demos né, ida maca ponte ou escala aqui, ou estrada assim, ou atividade agricultura, ou escala aqui. Batina ainda né, ini sampai banyak prioritas ini determina prioritas ini ya suku ini determina ini prioritas ini. Tapi dari sisi kami ya suku sih prioritas ini proses ini masih si alaya maksa kami ini proses. Sih kalau diskusi sama kami ya ini bela alaya napa lalu masih suku itu ya suku sih kalau di kontrol determina prioritas ya ini bersuku maksudnya foto dari sisi kami bodi ya tan finansamento masih kusimento dari mereka alat apa pun terbakar suku. Sefi do suku liaruka Filomeno Soares argumenta. Programa PNDES durante implementa e a suku liaruka consegue dar a ona bemos ba comunidade, nune e a plano prioridade ba orçamento neve maquetan e tinan rihun rua rua nulu, se hare liuba rehabilitação estrada, tamba estrada liga suku liaruka grave TBS. Não senti programa PNDES, nem se programa ene neve maquetan ba dos, e a suku lara, comunidade participa ba o senti contente o programa ene, que tanda la rua na. Primeiro, eu lá já hoje também eu sei se dá o que se suco e de segunda implementação né, eu se dá o que também mas eu acompanho né e to eu matar eu sinto aí na banha a minha halau da larua né e a se agora retan se de suco a se pode dizer que centro comunitário e da batanda da bem mais para comunidade e a aldeia hal e a oportunidade a nessan sefi do suku Matahoi, Antônio Amaral acrescenta. Programa PNDES durante implementa e a suku ne, retan participação máximo husi comunidade. Feto no mane, inclui ema deficientes. PNDES Matahoi é contente. Tamo sa. E tá aí o projeto PDI e a município husi estatal ne cliente teves. Mas o programa de PNDES quando ele na base nella veste tamatama la scuola a contenti tamba e te il progetto per ieri delle fanucleo e te delle tamba ita a un servizio a moto equipa se sta un succo e dopo si involve mo sema nessa feto non di sentire si involve il servizio di nemmeno socializzazione conta con participazione russi autori del posto o su no vatulare o vatu carbau saude SAS inclui autoridade relevante, o município Vikeke, Basílio Carvalho, ba RTTL.